¿Cómo, te pregunto, Joan, cómo te organizas con tantas cosas? Tiene que ser un lío compaginar la gira, estudios, vídeos, firmas. Bueno, hola Joan, un besito te mando y en cuanto a tu pregunta, es difícil compaginarlo todo, pero bueno, yo estoy en la universidad, con lo cual me dan un poquito más de libertad, además estudio algo que está relacionado con todo lo de los rodajes y eso, entonces también me sirve como práctica y luego pues siempre puedo sacar tiempo para poder ir a mi casa o para salir con mis amigos y sí, yo creo que lo consigo, lo que no sé muy bien es cómo. Vale, muy Qué bien habla esta chica. bien. Y te pregunta Patricia, ¿qué sientes cuando estás encima del escenario, ya sea cantando o actuando? ¿Y qué sientes cuando ves que tienes fans de tu misma edad? Bueno, Patricia, pues en cuanto a lo de qué siento cuando estoy encima de un escenario, es una cosa un poco difícil de describir porque es una sensación que te llena de adrenalina. Yo lo paso muy mal en las montañas rusas y hay gente que no, pero yo lo paso muy bien en el escenario y creo que lo que siento es lo mismo. Siento una energía que te llena de repente, ver a la gente coreando tus canciones es súper emocionante y la verdad es que ver gente que tiene tu misma edad, que te admira, es muy bonito porque si algo... Si algo me gustaría es poder ser el ejemplo de alguna de esas personas. Another Kellogg's Corn Flakes morning with Cornelius Brewster. Nothing gets you crowing in the morning like the crisp corn taste of Kellogg's Corn Flakes. They're part of your complete breakfast. Morning, everyone. What's on our agenda today? At 7:30, you're gonna miss your bus and have to walk all the way to school. Is it because of my dilly-dallying? You got it. Great. Miss Myers? At 9:15, I'm gonna spring a pop quiz on your least favorite subject, math. I love it. Emily? At 11, I'm gonna pass you a note and get you in trouble with the teacher. Perfect. Mom, aren't you going to tell me I have to clean my room or else I can't watch TV? Or play video games. Well, it's a good thing I got my orange juice. Take on the day with the natural goodness of 100% pure Florida orange juice. Time for your makeover. A new bad guy is bringing the heat. The all-new season of Jackie Chan Adventures this Saturday at 8, 7 Central and Pacific. Emmy wished on a dragon's tail, and that's what started Dragon Tales. Around the room the dragons flew, but Emmy and Max knew what to do. They climbed on the backs of the dragon friends. Now the adventures never end. Dragon Tales, Dragon Tales, it's almost time for Dragon Tales. Come along, take my hand, let's all go to Dragonland. Not so brave or hard, there's Cappy so shy, not so very smart. There's Jack and Weezy and the tales are fun, cause you know two heads are better than one. Dragon Tales, Dragon Tales, it's almost time for Dragon Tales. Come along and take my hand, let's all go to Dragonland. Dragon Tales, Dragon Tales, it's almost time for Dragon Tales. Come along, take my hand, let's all go to Dragonland. Dentro. Achei! E eu peguei o meu violão. Nhão, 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 tim, tim, meu, nhão, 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 tim, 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 nhão, nhão, nhão. Deixa de fazer bagunça, Max. Temos de ir pra Terra dos Dragões. Eu desejo de todo o coração voar para longe, para a Terra dos Dragões. Instrumentos! Isso! Você trouxe o seu? Com certeza!
Legal! Cadê o Zack e a Zika? Hoje é o grande dia. Vamos participar do concurso de dragões de duas cabeças. Eu sei que vocês dois vão vencer. É isso que eu quero, porque eu adoro dançar. É tão empolgante dançar. Vamos, Zika, é melhor a gente ensaiar mais uma vez. A banda está pronta? Prontinha! E um, e dois, e três, e quatro... Quando dançamos, nós dragões só causamos confusões. Sabemos que o ritmo é fundamental, mas nos enrolamos e passamos mal. Zika! Devagar! Vamos dançar a próxima mais rápido! Quando dançamos, nós dragões só causamos confusões. Sabemos que o ritmo é fundamental, mas nos enrolamos e passamos. Ai, ai! Ai, eu pisei em alguma coisa bem pontuda! Um espinho de porco espinho. Ai, como dói! Ah, Zack, fica calmo. Acho que devemos tentar tirá-lo. Ah, eu não sei, não. Ajudei a minha mãe a tirar a farpa da minha irmã e ela se sentiu bem melhor. Cuidado, Cacau. Ai, não toque mais nele. Acho que devemos ir ao médico. Médico? Nada disso. Não, não quero. Por que não? Porque eu não quero. Ai, ai, ai. Tudo bem? Estou bem, mas aqui não. Não, não estou. Eu tenho medo de ir ao médico. Mas se a gente não tirar o espinho do seu pé, não poderemos dançar e aí... Não venceremos o concurso de dança, eu sei, Zika, eu sei. Minha nossa! Com certeza! Eu queria não ter medo, mas eu tenho! Agora eu sou grande, mas quando eu era pequeno, eu também tinha medo de ir ao médico. O médico sempre nos cura quando nós estamos doentes, Zack. Isso, eu fui à médica na semana passada fazer os meus exames. A médica examinou meu coração, examinou os meus ouvidos, a minha garganta e ela me deu uns band-aids. Eu gosto de colar por toda a parte. Também vou ganhar band-aids? É claro. Então nós podemos te levar ao médico, Zack? Ah, bom. E se der sorte, ele vai te dar um remédio com gostinho de cereja. Remédio? Eu não gosto de remédio. Vem, Zika, vamos embora. Mas, Zack, nós ensaiamos tanto para o concurso de dança. Não, vai doer, vai doer. Como podemos mostrar ao Zack que ir ao médico não é tão assustador? Nós podíamos brincar de médico. De que isso pode adiantar? Fazer de conta é super legal. É assustador. É isso mesmo. Podemos tentar, Zack? Por favor. Então, tá certo. Ai, eu não sei se isso é uma boa ideia. Pode deixar, Zack. Nós vamos ajudá-lo. Doutora Cacau, examine o joelho do paciente. Tá bom, doutora Emília. Nenhuma reação. Faça com mais força. Opa! Oh! Eu adorei! Doutor Max, por favor, examine a boca do paciente. Tudo bem, doutora Emília. Abre a boca, Zack. Abre bem. Max, abaixa! Dragões não podem abrir bem a boca. É hora de examinar o coração do Zack. O que foi? O que foi? O que foi? Ele, parece bem, Zack. Eu quero ouvir.
Tô ouvindo! Babum, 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 bum! Babum, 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 bum! A doutora vai curar o Zack. A doutora vai curar o Zack. A doutora vai curar o Zack. A doutora vai me curar, a doutora vai me curar, a doutora vai me curar, a doutora vai me curar. Eu tô com menos medo da médica. Que bom, Zack, vamos nessa. Não, tenho um pouquinho de medo. Medo de quê? Nada! Olá, Quetzal! O Zack não viu onde pisou porque estava ensaiando a sua dança. Quando ele apoiou o pé direito no chão, pisou no bicho e gritou de dor. Zack pisou em quê? Num porco espinho. Por favor, não me deixe ir à médica, Quetzal. Eu tenho medo de doer. Acho melhor a doutora curativa examinar isso. Mas, meu... Pode deixar, Zack. Vai ficar bem. Eu vou ligar para a médica e dizer que está indo. Ao consultório médico. Acha mesmo que eu devo ir? Com certeza. Alguém gritou. Eu não quero ir. Não vou entrar. Está ótima! De nada. Viu, Zack? Os médicos curam a gente. Vamos, você quer participar do concurso, não quer? Tá bom. Isso. Zack, Zica, estava esperando vocês. Vejo que trouxeram seus amigos. Oi! Oi, doutora. Esses são Emília e Max. Oi, entrem. Bom, agora vamos dar uma olhada nesse seu pé, Zack. Eu vou ficar bom. O que vai fazer? Vai doer. Não toquem nele. Não tenha medo, Zack. Serei cuidadosa. Ai, doeu. Eu ainda nem toquei nele. Mas ia doer. Pode deixar, Zack. Fique calmo. Você pode fazer uma coisa para isso não doer tanto? Posso? Pode. Zica, por favor, dê a mão ao Zack. Como isso vai ajudar? Vou lhe mostrar. Agora, feche os olhos, Zack. E quando eu mandar, aperte a mão de sua irmã com muita força. Vou tentar. Agora, Zack, aperte. Estou apertando com muita força. Ainda estou apertando. Quando vai tirar o espinho? Eu já tirei, Zack. Mas nem doeu. Eu lhe disse que apertar a mão de Zica ajudaria. Está ótimo! Podíamos dançar de novo! Eu não disse que não ia doer, Zica! Está bem, Zack. Quem quer um adesivo? Quando dançamos, nós dragões, só causamos confusões. Sabemos que o ritmo é fundamental, mas nos enrolamos e passamos mal. Seria um concurso de dança. Eles dançaram muito bem. Max,
Emília! O que é, mãe? Marquei hora no médico para vocês dois amanhã. Está na hora dos seus exames. Vamos brincar de médico, Emília? Eu quero. Eu serei a médica. Você será o paciente. Pode deixar, Max. Só vai grudar um pouco. O quê? O adesivo, bobo. To learn more about Dragon Tales, visit PBS Kids at pbskids.org. Hey kids, Mama the Mouse will dress. Oi, oi, she bows. Yes, yes, she bows. Meow, meow, she bows. Soup bows making fun. When you clean your plate, you say you see their face. They're part of your complete breakfast. If I had my way, I'd plant a band. No, a real band. What? Or to give the kids meal the way I like it, with no pickles. Yeah, maybe I'll play the drums. Now with Burger King Sports, here's Dave. As you can see, sports games are really catching on. We've got football, soccer, basketball, and radical catchball. You can collect all four, one with every kid's meal, only at Burger King. Heads up! Oh, no. Meet Ferb from Phineas and Ferb. He doesn't talk much. Hey, Ferb. But action speaks louder than words. Listen up, people, and I'll teach ya. Stop Phineas and Ferb got the backyard beach. There's no such thing as an ordinary day with Phineas and Ferb. Does your brother ever talk? He's more of a man of action. Phineas and Ferb, coming in February to Disney Channel. Dragon Tales is funded in part by a grant from the Corporation for Public Broadcasting through funds from the U.S. Department of Education. Thank you.